Opa, tudo bem? A gente vai falar hoje de dois outros recursos do HTML que vieram com HTML5 e que você pode usar, que também são recursozinhos simples, mas que te ajudam com uma porção de coisas legais. E esses dois recursos, eles não têm a ver com formulário agora, porque chega de falar de formulário, né? Eu vou mostrar para você os dois atributos, eu vou chamar de attributes aqui, o HTML. Eu vou mostrar dois atributos do HTML para você. Um é o seguinte, eu vou criar um div aqui. Dentro desse div, vamos pôr algum HTML de teste aqui. Desse jeito. E um barra div ali, ok? Muito bem, vamos abrir esse arquivo. Faltou um negócio importante aqui. Aí, agora tá legal. A primeira coisa que eu vou mostrar é um atributo do HTML, que é o atributo hidden. Então, olha lá, coloquei um atributo hidden no H1 e ele sumiu. Esse atributo não depende de CSS. Isso pode ser interessante para você, de repente você está fazendo um JavaScript que tem que ocultar e aparecer coisas, e você está construindo um sistema que é para ser genérico em relação ao CSS. Tá? Então, é um sistema que vai suportar temas. O usuário pode escrever o CSS que ele quiser do lado de lá e tal, mas você quer que o hidden funcione sempre, não importa que besteira o cara faça lá no CSS dele, né? Então você pode usar o atributo hidden. Não é um negócio revolucionário, não vai mudar a sua vida, mas tá aí, o atributo existe e tal. Agora, esse outro que eu vou mostrar agora, eu acho ele muito legal, que é o atributo content editable. Eu vou colocar aqui que content editable igual a true. E olha o que acontece, eu posso clicar aqui e ok? Digitar coisas aqui. Olha que beleza. Tá? Eu vou pegar esse div, eu só tenho um. E vou adicionar aqui uma função para a gente testar no evento input. E aí olha só o que acontece, veja. Tá vendo? Quer dizer, ele é como se fosse um campo de formulário agora. Né? Ele não é um campo de formulário. Se eu submeter o formulário aqui e tiver esse dividendo, esse valor não vai para lá. Então, se eu quisesse, que seria interessante, né, fazer um CMS, a pessoa está editando o conteúdo e ela poder submeter esse conteúdo. Se eu quiser submeter isso, como é que eu faria? Ah, não é difícil, a gente vai fazer assim, olha só. Form, claro. E eu vou colocar aqui uma text area. E vamos lá, window add event listener load, uma função que vai fazer essa minha função. Ela vai fazer document.querySelector div, não pus um id lá, tinha que ter posto, mas tudo bem. Add event listener input, uma outra função que vai fazer submeter ponto value igual a this.innerHTML, ok? Então olha o que vai acontecer. Eu tenho aqui embaixo uma text area, né? Eu vou editar o valor aqui, olha. E tá lá. Conforme eu edito aqui, escrevo coisas, tiro coisas, vou dar enter e escrever mais uma coisa aqui, então.
colocar aqui, selecionar e dar Ctrl B para fazer negrito. Lá entrou um B lá. Tá? Vou pondo coisa aqui, ele vai atualizando embaixo automaticamente. Então, quando eu submeter o formulário, esse valor vai para lá. Se você não quiser mostrar a text area, é claro, você não precisa. Você poderia fazer assim, né? Ok? E aí, claro, não vai aparecer nada aqui, mas conforme você está digitando, ele está atualizando o valor do campo hidden lá. Então é muito fácil você fazer um HTML editável pelo usuário e fazer isso aí e submeter, ok? Recurso simples do HTML5, mas muito, muito legal. É, eu acho que esse tipo de coisa é o que vão ser os CMS, tá? Os gerenciamentos de conteúdo, todos vão passar para um paradigma mais visual, mais eu estou editando diretamente o conteúdo do site e não uma interface que me mostra o que seria o conteúdo e tal, sabe? É, mais live edit, vai ser tudo mais assim, eu acho, minha opinião, beleza? É, que você gostaria de ver nos próximos vídeos? Manda um comentário aí pra gente, tá? Você tá vendo no YouTube? Se não estiver vendo no YouTube, tá no Facebook, tá? Manda comentário por aí, por onde você estiver também, não faz mal, a gente encontra seu comentário. Mas se você puder mandar no YouTube é melhor. Lá a gente está sempre monitorando, acompanhando. Deixa um comentário aí, que dúvidas você tem, o que não ficou claro, o que você gostaria de ver, que recurso é legal abordar, para a gente saber do que falar nos próximos vídeos, beleza? Valeu!